Reflexões de Sabedoria foi feito para você. Ajuda-te, que Deus te ajudará. Eu confio no meu juiz, que é o Rei do céu e da terra. Não existe ninguém igual a mim, Deus me fez única. Da vida nada se leva, somente a vida que levamos. Meu doce Senhor, em honra de sua santa paixão, eu te imploro, se você me ama, que me instrua. Tive a sensação de vislumbrar a dimensão do mundo enquanto experimentei ver pelos teus olhos. Eu preferiria morrer do que fazer uma coisa que eu sei que é um pecado. Eu estava no meu 13º ano quando ouvi uma voz de Deus me ajudando a governar a minha conduta. Filha de Deus, vá em frente, vá em frente, vá em frente. Eu serei a sua ajuda, vá em frente. Se eu não tiver, que Deus me coloque lá. Se eu estou, que Deus assim me mantenha. Eu deveria ser a criatura mais triste do mundo se eu soubesse que não estava em sua graça. Eu coloco a confiança em Deus, meu Criador, em todas as coisas. Eu o amo com todo o meu coração. O povo pobre de bom grado veio a mim, e eu não lhes fiz nenhuma indelicadeza, mas ajudei-os tanto quanto eu pude. Ele tinha suportado a carga, era justo que ele tivesse a honra. Tudo o que tenho dito ou feito está nas mãos de Deus, eu me recomendo a Ele. Eu estou aqui enviada por Deus, o Rei do céu. Eu trago-lhe melhor ajuda do que já chegou a qualquer região ou cidade, a ajuda que vem do Rei do céu. Eu não temo nada, porque Deus está comigo. É verdade que eu quis fugir, e eu ainda quero. É lícito a qualquer prisioneiro tentar escapar, se puder. Eu vim de Deus, não há nada mais para eu fazer aqui. Envie-me de volta para Deus, de quem eu vim. Nosso Senhor é mais sábio e mais seguro do que o vosso. Você pensou em me enganar, mas é você que está enganado. Em nome de Deus, os soldados vão lutar e Deus lhes dará a vitória. Você se diz meu juiz, mas cuidado ao julgar erradamente. Que meu corpo limpo e inteiro, que nunca foi corrompido, deva hoje ser consumido e reduzido a cinzas. Agora, acredite em mim, quando eu digo que o conselho de Deus será realizado e bem-sucedido, e que o seu vai falhar. Minhas vozes vieram de Deus, e tudo o que eu fiz foi por ordem de Deus. Segure o crucifixo diante dos meus olhos, para que eu possa vê-lo até que eu morra. Jesus, Jesus, Jesus. O canal Reflexões de Sabedoria foi feito para inspirar você. Deixe seu like e se inscreva em nosso canal. Se você gostou dos nossos vídeos,
comente e compartilhe.